E o vídeo de hoje é sobre resistência. Não essa, nem essa. Assiste o vídeo até o final que você vai entender melhor do que eu tô falando. Quase foi isso agora. Fala galera, rei terráqueos, amores do meu core, tudo bem com vocês? Eu espero que estejam ótimos, felizes, radiantes, porque no vídeo de hoje eu vou falar sobre resistência e resistência causa dor. Então, não resista! Se você aí ainda não é inscrito no meu canal, já se inscreve clicando no botão vermelho abaixo desse vídeo escrito inscreva-se. Agora vamos lá! Existe um ser humano muito iluminado chamado John Roger que disse uma frase que é: o que você resiste, persiste e dor é o preço que você paga por resistir na sua vida. Ou seja, quando você resiste, você enrijece e você fecha possibilidades. Então, eu vou colocar numa analogia. Você já viu uma mosca tentando atravessar a janela de vidro? Pô, você sabe que a mosca ela não enxerga muito bem, ela enxerga meio embaçado as coisas, ela não tem muita clareza do que ela tá vendo. Então ela não enxerga o vidro. E aí às vezes ela tenta passar e ela fica dando cabeçada no vidro. Ela bate no vidro, bate, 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 bate. E se ninguém tentar espantar a mosca, fazer ela desviar desse caminho, ela vai ficar batendo no vidro até morrer. Basicamente porque ela não tá vendo o vidro. E a possibilidade dela passar pro outro lado batendo no vidro é tipo mínima. Quase que impossível, é meio difícil uma mosca quebrar o vidro de uma janela, eu acho. E provavelmente ela sente dor, apesar de eu não saber se mosca tem sistema nervoso. Você já deu uma de mosca? Se sim, coloca aí a hashtag já mosquei. Se a sua resposta foi sim, te convido a voltar naquele momento e perguntar: que resultados você obteve resistindo? Você causou dor para você mesmo? Você chegou em algum momento e mudou de ideia? Se você mudou de ideia, o que que te fez mudar de ideia? Você pediu ajuda? Você mudou sozinho? Como que foi? Nossa, Kate, mas por que tanto de pergunta? Coisa chata! É para você ter uma referência, um ponto de referência de experiência sua. Porque quando eu falo de experiências minhas, são minhas experiências. E quando eu te levo a uma experiência sua, você já viveu aquilo, então a sua memória, a sua interpretação daquilo é melhor do que quando eu coloco uma experiência minha. Bom, para soltar resistência, às vezes a gente está resistindo tanto, mas tanto, que fica difícil até enxergar um outro caminho, igual a mosca. Precisa vir alguém e abanar você, ou, parando de usar a analogia da mosca, alguém para te ajudar a te mostrar uma opção. Então, se você está muito preso numa coisa, a minha sugestão é que você peça ajuda de pessoas que podem te ajudar, de fato. E que você se abra às possibilidades. Por quê? Porque temos aqui alguns comportamentos que incentivam a resistência. São eles: número 1, orgulho; número 2, achar que sabe tudo; número 3, teimosia; número 4, medo; número 5, eu esqueci; número 5, inconsciência, ou seja, não enxergar o vidro na sua frente. E número 6, apesar de ter vários outros, eu vou parar aqui no número 6, que é não estar no momento presente, tá com a cabeça lá no futuro ou lá no passado e esquecer de olhar ao redor e ampliar os seus horizontes. Gerar resistência é normal, faz parte da vida, assim como uma mosca bater com a cabeça no vidro. Às vezes você bate com a cabeça no vidro algumas vezes até perceber que não funciona. Mas a partir do momento que você percebe que não funciona, você tem a escolha de soltar essa resistência. E aí é com você. Você vai querer soltar essa resistência ou vai querer ficar que nem a mosca batendo a cabeça no vidro até morrer? A resistência, ela é uma escolha. Como assim ela é uma escolha? Você pode escolher por quanto tempo você vai resistir e de que forma você vai soltar essa resistência. Você pode soltar ela de uma vez e falar: vai embora, achei um caminho, vou seguir naquele caminho. Ou você pode falar: ai, eu vou soltar os pouquinhos, deixa eu soltar, vou soltar uma resistência assim, ai, não quero nem ver, soltei uma. Ai, tá, agora tem só 99, vou soltar mais um pouquinho assim, ó, soltei outra.
E aí você tem que ver o que funciona melhor para você. Se é soltar de uma vez e às vezes dói, mas você sente a dor de uma vez e fica livre daquilo. Ou se é soltar aos pouquinhos e ir sentindo a dor que essa resistência causou aos pouquinhos. É com você. É tipo tirar o band-aid. Você prefere tirar o band-aid de uma vez ou tirar ele aos pouquinhos? Eu prefiro tirar no banho. Essa aqui é a bexiga, ó. Que já assistiu esse vídeo, ela não resiste porque ela não enche de resistência ela dentro. Temos aqui uma bexiga, que eu ia dar nome, mas não dei nome porque não dá tempo de eu dar nome. Ela está cheia de ar, ou como vou chamar nesse exemplo didático, de resistência. Você tem duas formas de eliminar essa resistência. Forma número 1, a mais rápida, que você vai sentir a dor de uma vez. Essa forma. Você sentiu a dor de uma vez, talvez você esteja me xingando porque eu fiz um baita barulho no seu ouvido, ainda mais se você estiver vendo esse vídeo de fone. E temos a forma número 2. É aos poucos. Que você não vai sentir a dor intensa de uma vez, mas você vai sentir a dor a longo prazo. Ela vai durar um pouco mais, assim. Mas aí a forma que você quer soltar a resistência é com você. Ela é mais ou menos assim, ó. E aí acaba a resistência. Nos dois jeitos, você... Tinha um pouquinho escondida que ela tinha pego. Nos dois jeitos, você consegue soltar a resistência, se livrar dela. Um, você prolonga a dor por mais tempo, e a outra, você sente ela mais intensa. Olha só que coisa. Espero que foi a primeira bexiga que estava furada e nem acumulou resistência suficiente para sentir dor. Você quer ser qual bexiga? E para finalizar o vídeo, a minha sugestão, a minha dica, caso não tenha ficado claro, é solte a resistência e escolha a forma mais indolor para soltar essa resistência, porque às vezes é complicado, vamos dizer assim. E é isso, espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, deixa o seu joinha e compartilhe esse vídeo com as pessoas. Um beijo e até o próximo vídeo.